Tem um cara que trampa ali, ó, lá de vermelho lá. Nossa, agora fodeu pra nós sair, mano. Vai ter que ser ligeiro pra sair, mano. Mas eu já sei, eu vou sair lá por aquela escada lá do lado da árvore. Nossa, mano, o cara viu. Ô, Samuel, moio, moio, moio. O cara viu nós, mano. Corre, tio. Yeah.
Mesdames et messieurs, s'il vous plaît, soyez prêts pour Aaron Chupa et Albatraos. C'est parti. I got it. Chega. Chega aí, ó. Eu seguro a filha, tá vendo nós. Rapaziada, deu ruim. Mas aí, missão cumprida. Ai, Paulinho. Mano, você levou uma rola, meu parceiro. Segura minha tatu. Tá doendo não, né? Eu tô com sangue quente. Tamanho do ombro. Ah. E aí, Paulinho? Tamo fechado, irmão. Meu Deus do céu, velho. Agora baixou a adrenalina. Você não acredita o que aconteceu, velho. E aí, Samuel? Fala, olha aí. Olha o resultado. Olha o resultado, mano. Você é louco, brother. Desesperei na hora, mano.
cara tacou logo uma pedra, mano. Bati a canela no portão. Cê é louco, brother. Mano, cê é louco, eu tinha perdido a chave da moto, cara. Olha onde eu achei, no mesmo lugar que eu deixei, velho. Mano, graças a Deus que eu achei, velho. Cê é louco, eu tô em choque até, mano. Vamos sair fora aqui antes que moia. Falou, é nóis.